Galera, vamos aqui continuar com o nosso Detonados Chrono Trigger. Não, estamos com mais um episódio aqui para fazer esse detonado. Bom, pessoal, já vi que hoje não estou muito bom, mas tentarei fazer este vídeo. Só deixa eu pegar e marcar a hora aqui. Tá. Que de repente pode sair em duas partes essa porra aqui, se eu quiser chegar até o final dessa side quest, né? Então, começaremos o quê? Pegaremos esse choque que eu mostrei no vídeo passado e vamos abrir as portas. Isso. Ah, velho. Esqueci que tem que fazer isso aqui antes. Será que dá tempo? Oh, merda. Bom, eu vou abrir a porta e explico pra vocês melhor. Bom, pessoal. Esses três vai estar verdes. O segredo pra abrir essa porta é apertar os dois do da ponta e deu. Mais nada. Pega esse porquinho aqui, você vai precisar de. Você tem que pegar dois porquinhos. Ou sei lá o que é aquela porra ali. Mas é isso aí, pessoal. Peguem o choque de novo. Não. Choque! Peguem o choque, corram. Vamos pra cá. Vamos pra cá. E usem aqui. Aí, abrindo a porta. Pega esse robô. Você encontrou um Hyper Herter, você encontrou um Max Herter. Te lembra que o robô nos informava que esse robô, se os dois robôs ficassem se encarando, davam um curto circuito. Se encarando não, ficasse um de frente pro outro, daria um curto circuito e os dois ganhariam um curto circuito, né? Quer dizer que eles iam parar de funcionar, iam ficar parados. Então o que temos que fazer para aquele robô parar de nos travar lá e pegarmos o segundo porquinho? Não corra muito, senão é capaz dele desaparecer. Eu já vi isso acontecer. Ele vem com a linguinha azul dele ali, que não me parece um olho. E ó, faça isso. Vai, pô. Aí, curtos e curtos, lanços mais. E aqui tem um item, você encontra um elmo insano. Eu acho que era insano isso aí. Véi, eu tô muito mal, mas vamos lá fazer esse vídeo porque temos que postar já, né? Já hoje de madrugada eu posto já essa porra. Pegamos outro porquinho. Bom, pessoal, agora nosso destino é enfrentar o computador central. Isso aí. Daí vocês entram aí aqui e subam no elevador. Pretendo enfrentar o chefe agora. E véi, enfrentar essas merdas. Não tô a fim de perder tempo. Velho! Não precisava fazer isso. Não precisava usar esse poder. Tá bom. Ah, eu tô a fim de falar não. Vou aproveitar e usar um. Uma coisa que eu não uso bastante tempo, né, pessoal? É um abrigo. Aí. Bastante tempo que eu não uso isso, porque eu não estava necessitando, né? E aqui tem mais um item. Você controla o tomar. Eu acabei lembrando agora que eu esqueci de pegar um ponto aqui, né? Você achou um ponto de força. Isso aí, pessoal. Saiam agora. Bem-vindo, Prometeu.
A tropa. Poxa, não fez a voz bem feita, não. Sim, faz um tempo, Prometheus. Você pode parar de fingir agora. Luca, fingir? Hahaha, diferente dos outros R. Eu acho que é robôs. Ou... Não, é. É algum código que eu não lembro. Prometheus teve uma tarefa especial: viver e estudar os humanos. Luca, mentira! Fala pra eles. O robô fica quieto. Agora faça isso, Prometheus. Nós nos livraremos dos humanos. Robô? Eu acho que não. O que você está fazendo? Não permitirei que os machuque. Você está realmente com defeito. Eles lhe alteraram. Eu os destruirei e consertarei você. Atropos, você mudou. Realmente, manhinha me reprogramou para melhor eliminar os humanos. Afaste-se, Prometheus. Meu nome é Robô. Ah! Soco foda. Deixe comigo, agora é pessoal. Tá bom, vamos vazar. Atropos. Fuck yeah! E você lutará sozinho. Bom, dei o teu última técnica, que é Hiper Soco, eu devia ter mais técnicas. Hiper Soco! Fucker. Bom, sim, Atropos tem mais técnica que eu. Essas técnicas a gente tem, mas ela começará a técnica mais evoluída. Ela tipo começa da primeira técnica até a última. Não, mas a última não tem, até a penúltima. Do robô, pelo menos, é a última dela. Isso aí a gente tem também. Não tem café mais, só que já. Fiquei só no hiper soco. Oh. Ferra, tem que encher a fita. Ó. Ah. Droga, esse tira bastante dano. Ai, show vida, esqueci que tá com protetor de fogo. Ai, ainda bem que eu não tirei, cara. Imagina se eu tiro, eu morro. Agora vai dar só esse hiper bomba que nos enche a vida. É bomba. A gente não tem essa habilidade, gente. É depois do hiper sol com essa habilidade. Leio. Tem alguém falando comigo no Skype. Eu deixei ligado. Sou bans mesmo. É que eu achei que eu não ia receber mensagem porque eu tô baixando. Quando eu tô baixando, eu não recebo mensagem. Enche vida! Ah, logo ele encontrou fogo. Ah, vou ir só na porrada agora. Porrada! Toma! Eu sou. E ela se autodestrói, tirando muito pouco dano nosso. E começa a música tensa. Prometheus, faz tempo. Atropos. Estou danificada. Atropos. Minha memória. Manhinha fez algo maléfico quando me reprogramou. Memória parcial restaurada, sinto muito. Não fale nada, eu irei consertar você. Não é possível. Funções vitais desligadas, memórias danificadas. Atropos. Pegue isto, você pode conectar isto em seus circuitos, por favor. Cuide disto, Prometheus. Atropos aumenta a velocidade e derrubou em 3 IA. De mágica para 10.